Será que pode usar vitamina C quem tem melasma, rosácea ou até pele sensível? Bom, a gente vai comentar tudo sobre isso nesse vídeo, então assista até o final aqui comigo. Já deixa sua curtida aqui embaixo e se você ainda não me conhece, eu sou Marina Hayashida, sou médica dermatologista aqui de São Paulo. Bom, será que é possível quem tem pele sensível, melasma, rosácea, alguma tendência sempre a ter dermatite no rosto, usar a vitamina C todos os dias? Sim, é possível e a gente vai comentar quais os tipos que você pode usar e como que você vai usar. Então, quem tem a pele sensível, é muito importante enfatizar que não é para ficar usando aquelas vitaminas C de alta porcentagem. Então, 20, 30, tem umas até hoje no mercado com 40% de vitamina C, e isso é muito irritativo para a pele. E não significa que quanto maior a porcentagem, melhor o benefício. Isso é um mito, tá? Então, a gente precisa ter um benefício sim, antioxidante, aumento da proteção contra a radiação ultravioleta com a vitamina C, mas a gente não pode beirar ali, a ultrapassar essa barreira da irritabilidade. Então, ficar entre 10%, no máximo 15%, até dá para quem tem a pele sensível, só que a gente tem que ficar nisso, tá? Então, 10% é um valor ótimo de vitamina C, é uma porcentagem ótima para você que tem a pele sensível. Mas atenção para alguns detalhes. Então, primeira coisa, é muito importante que essa vitamina C esteja associada a outros ativos que vão ajudar a acalmar a pele e não irritar ainda mais. Quais são eles, né? Quais são os principais ativos? Dois deles que eu mais gosto: o ácido hialurônico, que ele é basicamente um hidratante ali da pele, então ele é uma substância que junto com a vitamina C, 10 a 15%, ele vai ajudar a não deixar sua pele tão irritada, porque ele vai sempre hidratar junto à pele. E o segundo ativo muito importante também, que pode ser utilizado, é a niacinamida. Ela é uma substância que tem propriedades anti-inflamatórias e que podem ajudar a acalmar a pele quando passado junto com a vitamina C. Então, atenção, se você tem pele sensível e rosácea, pode ser tentado usar sim todos os dias essa vitamina C de menor porcentagem, até 10%, associado ou não a esses ativos, todo dia de manhã, logo após a limpeza do rosto. Então, você acordou, vamos falar a rotina. Então, você acordou, lavou o rosto com sabonete de pele sensível, aí vai passar a vitamina C, que pode ser essa qualquer marca de 10%. Que não seja irritativa ali da pele, vai passar e aí você vai seguir sua sequência de skincare. Tem gente que ainda vai passar o hidratante, tem gente que já vai passar o protetor solar, tá? Aí depende de cada caso. Então essa vai ser a rotina. Supondo que você já tentou outras vitaminas C, já irritou sua pele, você está traumatizada, né? Porque foi piorando o vermelhidão, o que que você pode fazer? Você vai de novo pegar a vitamina C que você for testar e vai usar duas vezes na semana. Então escolhe 2 dias, terça ou quinta, quarta ou sexta, 2 dias da semana separados para fazer um teste. Então você vai acordar, lavar o rosto, passar ela, vai passar o protetor solar e aí você vai usar ela de novo só 2 dias depois para fazer um teste de se não vai continuar irritando. Não irritou a pele, você vai aumentar para usar dia sim, dia não. Então, você vai usar segunda sim, terça não, quarta sim, quinta não, sexta sim, vai indo assim. Então, você vai aumentando os dias de uso para checar a tolerância da sua pele, checar se está dando certo. Até que, se não irritou dia sim, dia não, você usa todos os dias. Então, essa é a principal forma até de ir adaptando a sua pele caso você tenha uma pele um pouco mais sensível. E para quem tem melasma? Será que faz diferença mesmo? Irrita mais? Piora o melasma? Então, se de novo, se você usar uma porcentagem de vitamina C muito alta, se você tem melasma, pode irritar a pele e tudo que irrita a pele cronicamente pode piorar o melasma, sim. Então, a gente costuma sempre orientar que vitamina C ajuda, sim, com certeza, para o melasma, tá? Porque ela é antioxidante, ela protege contra a radiação ultravioleta, então ela é muito boa.
Então ela tem que ficar também nesse termo aí, de 10 a 20%, no máximo. Não vai me inventar de ficar usando vitamina C de alta porcentagem, porque pode ter essa irritação. Então, quem tem melasma, mesma coisa da pele sensível, preferir aquelas que tenham 10 a 15%. Além disso, quem tem melasma pode ajudar usando produtos que têm a vitamina C e que têm substâncias clareadoras junto no mesmo produto. Tem umas que têm ácido ferúlico junto, tem umas que têm piquenogenol junto, tem umas que têm qualquer outra substância ali que auxilia no clareamento das manchas. Então já é um produtão que você pode usar de manhã para ajudar aí no clareamento das suas manchas. Quem tem melasma e rosácea tem que focar daí mais na rosácea, tá? Porque daí, se você ficar focando só em clarear, tirar mancha e tudo mais, você vai piorar cada vez mais a sensibilidade do seu rosto. E a gente sabe que quanto mais prejudicada a barreira da pele, a sua pele ficar cada vez mais ressecada, craquelando, pode também ainda mais piorar o melasma junto, tá? Então, quem tem os dois, focar nos produtos mais para pele sensível ou de rosácea, tá bom? Então espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa aqui sua curtida embaixo e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Até a próxima!